Olá, amados de Deus, é uma alegria estarmos em contato de novo com vocês através desse nosso programa. O nosso objetivo é sempre o de anunciar o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo, a boa notícia, a boa nova do Deus que se fez carne, que habitou entre gente e que por sua graça e misericórdia Ele pode habitar em nós e assim sermos habitação divina, Cristo em vós, a esperança da glória. Esta é a síntese do cristianismo. Os links estão aí na tela da sua TV e youtube.com/piblondrina1 e facebook.com/programa Café e Fé. Tudo junto. Você pode ser um cooperador, um aliado nosso. Nós contamos com a sua participação, com a sua colaboração para que esse programa se mantenha diante dos custos. Nós contamos com as suas orações para que o Senhor nos dê a sabedoria e as condições e que você divulgue para que esse nosso programa alcance cada vez mais pessoas para o conhecimento do Evangelho. Nós vamos às indicações de leitura desta semana e já já a gente volta. Esse livro aqui é uma chamada a pregação expositiva centrada no Evangelho como foco do Ministério Pastoral. É mais para quem prega. E ele tem o título A Pregação da Cruz. E é um livro que é uma coletânea de 7, 8 pregadores. E a gente quer indicar principalmente para as pessoas que pregam o Evangelho. Tem aí um bom referencial para ajudar na preparação de mensagens que tenham o conteúdo, de fato, da obra da cruz, porque é na cruz que Deus tratou conosco. Lá no jardim, a serpente nos captou para o pecado, e na cruz, Jesus Cristo colocou o pé sobre a cabeça da serpente. Nós queremos que você leve em consideração este livro, porque ele tem muita coisa importante para a nossa vida cristã. Essa é a nossa indicação. Na Ótica Higienópolis você terá um atendimento diferenciado com as melhores opções de lentes e armações para a sua qualidade de vida, sem abrir mão da estética e moda. E o melhor, você não paga mais por isso. Nós temos andado nestes dias aqui no programa Café e Fé, analisando alguns pontos da carta do apóstolo Pedro, sua primeira epístola, à igreja dispersa em várias regiões da Ásia Menor, hoje Turquia. E o apóstolo Pedro estava afinando aqueles crentes que passavam por lutas das perseguições,
muita opressão, os crentes estavam sendo caçados pelo Império Romano por causa do senhorio de Cristo, da vida cristã como expressão de uma dependência total de Deus. E Pedro, então, levanta alguns assuntos. E nós estamos aqui no capítulo 3 de 1 Pedro. Hoje começamos aqui no versículo 8, quando ele diz, finalmente, sede todos de igual ânimo, compadecidos, fraternalmente amigos, misericordiosos, humildes. Ele inicia aqui um parágrafo com a palavra finalmente, mas não significa que ele iria terminar a carta. A carta ainda tem mais dois capítulos e ele está aqui, esse finalmente é porque ele falou dos servos, ele falou dos súditos, dos servos, ele falou dos maridos, das mulheres, numa relação de submissão, uma relação de fraternidade, de compreensão. E agora ele está falando a todos, de modo geral. Finalmente, sede todos de igual ânimo. Então, qual é esta unanimidade que ele quer que o cristão viva? Compadecidos, que tenha compaixão, que tenha um sentimento de misericórdia, fraternalmente amigos, uma amizade fraternal de família, misericordiosos, humildes. Ele tem falado a várias classes de pessoas, como nós vimos, aos súditos, aos servos, às esposas, aos maridos. E agora, como final, ele tem uma palavra para todos nós. Que todos vocês tenham uma unanimidade, uma mesma opinião. Não se espera que os cristãos concordem em tudo. Isso seria uniformidade e não unidade. Não está tratando aqui de colocar um uniforme em todas as pessoas, mas que tenha uma disposição para a unidade. A melhor forma está contida na conhecida expressão de Santo Agostinho, nos fundamentos, no essencial, unidade. Em coisas não essenciais, liberdade. E em tudo e em todas as coisas, no latim, caridade ou amor. Então, isto aqui que deve formar a nossa unidade, no essencial, aquilo que é imprescindível, unidade. No não essencial, liberdade. Na igreja nós temos algumas coisas que são essenciais. Jesus Cristo, por exemplo, não se pode dividir qualquer ideia de salvação, porque não existe salvação em nenhum outro a não ser Jesus Cristo. Mas as fórmulas de batismo, por exemplo, tem uns que batizam por aspersão, tem outros que batizam por ablução, tem outros que batizam por imersão. Isso não é essencial. Então, liberdade. E em todas as coisas, tanto nas essenciais como nas que não são essenciais, nós temos que ter uma atitude de amor. Esta frase de Santo Agostinho, ela é maravilhosa. Devemos ter compaixão uns pelos outros,
Literalmente, isso significa sofrer com. É a advertência é especialmente apropriada quando dada àqueles que estão sofrendo perseguições. O apóstolo estava falando num contexto em que os cristãos estavam sendo perseguidos, caçados, queimados vivos, sendo jogados nas as feras, e ele está dizendo para que eles tenham um sentimento de compaixão. O conselho é para que em nenhum momento estes cristãos de qualquer idade, novos e velhos, ninguém está isento de sofrimentos, mas que ele tenha uma posição de compaixão. Depois ele fala que ame como irmãos, fraternalmente. Um autor desconhecido descreve: a providência não nos pergunta quem gostaríamos de ser nossos irmãos. Isso é decidido por nós, mas somos convidados a amá-los, independentemente de nossas predileções e gostos naturais. Nós não temos escolhas diante deste fato. Temos que amar fraternalmente. Você diz, isso é impossível. Mas lembre-se de que o amor verdadeiro não se origina necessariamente nas emoções, mas na vontade. Não consiste em sentir, mas em fazer. Não em sentimentos, mas em ações. Não em palavras suaves, mas em ações nobres e altruístas que devemos para com aqueles que convivem conosco. Depois ele fala de terno, significa ter um coração sensível às necessidades e sentimentos dos outros. Ele se recusa a se tornar frio, insensível ou cínico, apesar do abuso, apesar das perseguições, do contraditório. Ele se torna cortês. Parece tão apropriado que a cortesia seja ensinada como uma das virtudes cristãs. Um cristão genuíno é alguém que é cortês. Não significa que ele não sofra, mas que ele tem uma vida dentro dele, capaz de suportar as coisas mais contraditórias neste mundo. Você vai encontrar isto lá no início do cristianismo, pessoas sendo queimadas e mesmo assim abençoando os seus algozes. E isso passou por toda a vida da história da igreja, em qualquer tempo. Porque a vida de Cristo garante esta condição. Essa cortesia essencialmente significa pensar humildemente nos outros, colocar os outros em primeiro lugar e dizer e fazer coisas boas. A cortesia serve aos outros antes do que a si mesmo. Aproveita as oportunidades de ajudar e expressa imediata gratidão pelas gentilezas recebidas. Então, Pedro inicia uma série de características que a gente vai elencar aqui. Nós vamos dar uma paradinha e já a gente volta.
Finalmente, aquele versículo que estamos analisando, sede todos de igual ânimo, compadecidos, fraternalmente amigos, misericordiosos, humildes, aí ele diz, não pagando mal por mal, ou injúria por injúria, antes pelo contrário, bendizendo. Preste atenção, toda esta epístola foi escrita em um cenário de perseguição e sofrimento. O background dela era a perseguição e o sofrimento. O assunto é o cristão e suas relações com os perseguidores. Repetidamente, os crentes são incentivados a sofrer por causa da justiça sem retaliar, sem jogar um troco. Não devemos retribuir o mal com o mal ou a injúria com injúria. Quem pode fazer isto? Humanamente, ninguém. A nossa tendência é, quando levar um tapa, dar o outro. Dar um outro tapa no outro. Mas o Senhor diz, quando alguém bater no seu lado, ofereça o outro lado. E quem é capaz disso? Isso é impossível para nós. Por isso, o cristianismo não é uma doutrina que nós aprendemos, não é uma filosofia que nós aprendemos. Não é um condicionamento, é uma troca de vida, é uma substituição de vida. A vida de Adão, que nós herdamos dos nossos pais, é uma vida de troco, de retaliação, de perseguição. Mas a vida que nós ganhamos em Cristo Jesus é aquela que vem da ressurreição. É uma vida que passou pela morte. Jesus não morreu sozinho ali na cruz. Aquela morte não era dele, ele não tinha pecado. E a Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Mas Jesus não tinha pecado. Mas ele morreu. Morreu por quê? Porque ele precisava salvar gente como eu, acredito como você, que tem uma natureza de retaliação, de perseguição. E ele morreu para nos levar a morrer com ele, a fim de que nós recebêssemos, na sua ressurreição, uma nova vida. Como cristãos, não somos chamados para prejudicar os outros, mas para lhes fazer o bem, não para amaldiçoar, mas para abençoar. Mas como é que eu vou abençoar uma pessoa que me persegue? Só se eu for realmente, totalmente transformado. No versículo 10, o apóstolo Pedro vai dizer assim, pois quem quer amar a vida e ver dias felizes, refreie a língua do mal e evite que os seus lábios falem dolosamente. E o verso 11, ele diz, aparte-se do mal, pratique o que é bom, busque a paz e empenhe-se em alcançá-la. Essa linguagem aqui não é para o homem natural, que a Bíblia chama de homem velho, o servo do pecado. Isso aqui não entra nas costas dele. Isso é como água nas costas de pato. Você joga, ele sacode e não entra nada. Não tem assimilação. Isso aqui é linguagem para quem foi regenerado, para quem nasceu de novo. Pois quem quer ver, quer amar a vida e ver dias felizes, refreia a língua do mal e evite que seus lábios falem dolosamente. Quando uma nova criatura em Cristo Jesus é perseguida,
injuriada, ela pode explicar, ela pode dizer que não é assim, mas ela não pode amaldiçoar ou maldizer o outro, o perseguidor. Por quê? Porque a vida que lhe move interiormente é a vida de Cristo. E Cristo, sendo perseguido, isto nós vamos ver mais adiante neste capítulo, ele não retaliou, ele não procurou revanche, ele não acusou ninguém. Esta vida é a característica fundamental da fé cristã. O versículo 3 a 12, ele vai dizer essas coisas de 10 a 12, pois quem quer ver a vida e amar, quem quer amar a vida e ver dias felizes, refreia a sua língua do mal e evite que os seus lábios falem dolosamente. Aparte-se do mal, pratique o que é bom, busque a paz e empenhe-se por alcançá-la, porque os olhos do Senhor repousam sobre os justos e os seus ouvidos estão abertos às suas súplicas, mas o rosto do Senhor é contra aqueles que praticam o mal. Pedro está citando aqui o Salmo 34, versículos de 12 a 16. Eu vou ler quem é o homem que ama a vida e quer longevidade para viver o bem, refreia a língua do mal e os lábios de falarem dolosamente. Aparte-se do mal, pratica o bem, o que é bom, procura a paz e empenhe-se por alcançá-la. Os olhos do Senhor repousam sobre os justos e os seus ouvidos estão abertos aos que clamam. O rosto do Senhor é contra os que praticam o mal para lhes extirpar da terra a memória. O que o apóstolo Pedro citou foi o Salmo 34, para confirmar que a bênção de Deus repousa sobre aqueles que se abstém de atos e palavras más e pratica a justiça. A força do primeiro versículo é esta: quem deseja aproveitar a vida ao máximo e viver dias bons, deve abster-se de falar mal ou enganar. É isto que o versículo quer dizer. Você tem que se abster. Ele não deve retribuir o insulto e mentiras com a mesma moeda. Ele não deve fazer disto um jogo de competição. Amar a vida é condenado. Em João 12, 25, Jesus diz assim: quem ama a sua vida, perdê-la. Mas aquele que odeia a sua vida neste mundo, preservá-la para a vida eterna. Aqui é uma troca de vida. E o Senhor quer que nós vivamos uma vida na base da sua e não da nossa. O versículo 11, Pedro se refere: aparte-se do mal, pratique o que é bom, busque a paz e empenhe-se por alcançá-la. Não apenas palavras más, mas as más ações são proibidas. Retaliar apenas intensifica o conflito. Vai produzir mais guerra. É inclinar-se a usar as armas do mundo, que são as armas que geram guerras. O verdadeiro filho de Deus, o crente, deve retribuir o mal com o bem e promover a paz, suportando humildemente o abuso. O fogo não pode ser combatido com combustível. Não é o que nós fazemos
de conflito que vai diminuir a guerra. A única maneira de vencer o mal é deixá-lo seguir o seu curso, para que não encontre a resistência que procura. Não se vence o mal com o mal, se vence o mal com o bem. A resistência meramente cria mais mal e adiciona combustível às chamas. Por isso o apóstolo estava falando naquele contexto que os crentes deveriam ser instrumentos pacíficos. E hoje nós precisamos do mesmo instrumento. Eu sei que isto significa, muitas vezes, derrota no nosso dia a dia. Mas aquilo que aparentemente é uma derrota, isso vai redundar em glória para o Senhor. Eu espero retornar nesse texto no nosso próximo programa para analisarmos mais alguns aspectos da vida cristã, que não é produzido simplesmente por fazer parte de uma igreja, mas por ter Cristo vivendo em nós. Que Deus manifeste a revelação do Senhor na sua vida, na minha vida, para que vivamos de fato o cristianismo que faz a diferença. Que eu digo de coração para coração. Até o nosso próximo programa.